Tabajara Futebol Clube, o pior time do mundo. Quem é do técnico? Goleiro. Piloto de avião. Por quê? Se falhar, morre todo mundo. Lateral. Ferro elétrico queimado. Por quê? Não passa uma. Zagueiro central. Disque pizza. Disque pizza, por quê? Só faz entregar. Quarto zagueiro. IML. Por quê? Só corpo. Lateral esquerdo. Soldado de guerra. Por quê? Vai e não sabe se volta. Cabeça de área. Caçamba. Por quê? Só joga pra trás. Meia direita. Camisinha. Camisinha? Por quê? Ninguém gosta, mas tem que botar. Meia esquerda. Carro do lixo. Por quê? Só vindo e parando. Toda direita. Bateria velha. Por quê? Não tem solução. Centroavante. Ensine hoje. Por quê? Dois copos d'água, põe, tira, tá bom, 3 minutos, sai. Ponta esquerda. Cavalo do rei do gado. Por quê? Só faz rodar.